Ok, então vamos lá ver isto outra vez. Às 8h32 em ponto, prova A, o Woody foi raptado. Prova B, o desenho minucioso do raptor. A barba não era assim. Ok, Etch, faz-lhe a barba. O raptor era muito maior. Picuinhas, picuinhas, picuinhas. Passemos à prova F. O veículo do raptor. O veículo foi nesta direção. Tens os olhos ao contrário. Foi pelo outro lado. Cala a boca. Como é que se escreve A FBI? cena do crime. Vê lá onde pões a cauda, oh Godzilla. Não sabia que havia uma cena. Desculpem. Faça um pouco barulho. Obrigado. Hã? Loja de brinquedos do Wall. Etch, desenha o vestido de frango. É o Homem-Frango! É o nosso homem. Eu sabia que o frango não era de confiança. Está bem, eu vou já para aí. Mas vamos fazer o anúncio num só take, ouviste? Porque eu tenho coisas mais importantes para tratar. O meu amigo cowboy vai fazer-me ganhar uma batata de papapau. Papapau. Andy! Não acredito. Mas por que raio é que eu tenho de ir trabalhar ao sábado? Porquê? Para! Senta! Cavalo, para! Eu disse senta! Oh, senta! Ai! És tu! É bestial, és tu! Pois sou! O Stinky Pete já calculava! Com 1000 cavalos selvagens! O mineiro! Ele quer conhecer-te! Diz olá ao mineiro! Olha, o filho pródigo está de volta. És tu! Estás aqui! És tu! Ok, já estou suficientemente assustado. Oh, esperámos tantos anos por este dia. É tão bom ver-te, Woody. Ouçam, eu não sei... Como é que sabes o meu nome? Todos sabem o teu nome? Woody! Então tu não sabes quem és, pois não?